Se o BG tá no ar, chegando na hora boa, na hora do almoço, para inaugurar a sua semana abençoada com informação e entretenimento. Aqui tem tudo. A partir de agora, Jequitinhonha, Mucuri, Vale do Aço e Vale do Rio Doce é destaque aqui na telinha. O show de informação, notícia atualizada e entretenimento na pegada do BG com a assinatura da pioneira TV Leste. Sobe o som! Balanço Geral com Nicomedes Felício. É! E vamos que vamos! Não me abandone, vem comigo! Segunda-feira, 24 de outubro de 2022, e o BG já está no ar. Em Governador Valadares, 31 graus de temperatura, umidade relativa do ar entre 40% e 100%. Continue tomando água! Nessa edição você vai ver, vem comigo aqui, ó. No Vale do Aço, rapaz é baleado na perna em festa. Isso foi no distrito de Vale Verde de Minas, em Ipaba. Vamos repercutir isso aqui. Também vamos falar de acidentes no fim de semana na nossa região. Infelizmente, sempre tem, né? Sempre tem essas estradas terríveis que cortam a nossa região. No Nordeste Mineiro, caixa de estabelecimento é arrombado durante a madrugada em Teófilo Otoni. Olha só! É. E as notícias não param por aí. Tem esporte no BG. Quem jogou esse fim de semana mesmo foi só o América, que perdeu pro Flamengo. É, mas o Galo joga hoje. E o Cruzeiro joga só quinta-feira. Tem entretenimento, tem a sua participação no WhatsApp 9911-1443. Obrigado a você que nos assiste pela fanpage da TV Leste e você que nos segue no novo Instagram aí da TV Leste, @TVLesteOF. As coisas de bastidores você só vê no Instagram. Tem o meu pessoal, tá aí também, Gustavo? @NicomedesFeliz. Sai ele aqui embaixo, ó. Vem comigo que tem informação no